Ué, Cocosila? O que você está fazendo aqui? Cocosila está procurando menina de cabelo roxo chamada Rosie. Cocosila, Cocosila. Ué! Sou eu. Por quê? Boquece Rosie? Cocosila, Cocosila. Isso mesmo. Cocosilililililia. Ué! Por que está com essa cara? Cocosila? Boquece herbadia que está dando em cima de marido. Cocozinha sangada. Como é que é? Dando em cima do Troll? Eu dando em cima daquela porcaria? Você só pode estar maluca. Porcaria? Cocozinha Socorro! <laughs>